E aí, galera, tudo bem? Eu sou o Júnior e hoje eu vou trazer aqui uma dica de um plugin muito bom e que ajuda bastante na hora que você precisa, por exemplo, descobrir a cor de um site, de uma imagem que você achou legal e você quer colocar ali no seu design, na arte que você está fazendo, seja no Canva ou seja em algum outro programa para você criar imagens, ok? Vamos lá. Por exemplo, eu tô aqui no site da Adobe e digamos que eu gostei muito desse tom aqui, desse roxo. Mas com esse plugin aqui, você faz tudo com apenas um clique. Você clica aqui no plugin e aí você clica na imagem, tá vendo aqui que ele já traz aqui, ó, o tom da cor na barra aqui ali em cima. Você clicou aqui, ó. Pronto, ele já capturou a cor da imagem, e aí você vem aqui no programa e vai colocar aqui a cor, né, o hexadecimal dessa cor. Aqui. Pronto. É a mesma cor aqui, é o mesmo tom. Cor. Simples assim. O nome desse plugin é este aqui. É o ColorZilla. Esse plugin vai te ajudar? Gostou dele? Diz nos comentários, curte o vídeo e detalhe importante, o link para o plugin correto tá na descrição do vídeo, para você não baixar o plugin errado, tá bom? Se inscreve no canal e ativa o sininho, aqui eu falo sobre dicas de aplicativos, plugins, estratégias de redes sociais e marketing digital para iniciante, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo, Jesus te ama e eu também, tamo juntasso. Beijo.